já tinha observado que ele estava apaixonado? Olha, você sabe que as pessoas me perguntam isso. Me perguntam isso. Ah, mas você não sabia? Luciana, se eu te disser que eu nunca desconfiei, porque eu nunca me fez falta em absolutamente nada. Eu acho que a gente tinha uma amizade, uma cumplicidade e uma vida conjugal... Saudável. Super saudável. Quer feliz. Dizer, não, feliz, exatamente, feliz. Mas quando então, você descobriu, foi quando ele falou? Então, na verdade, assim... Ela perguntou se você desconfiava da nossa... É, do, não, do amor não dele do por ele. Não do fato de eu ser gay. Do amor dele não. Por ele. Então, é óbvio que depois de que ele conheceu. Dessa, da gente tentar entender, né? Do Rogério tentar se aceitar, porque antes de ele descobrir, ou a gente descobrir que ele estava apaixonado... houve, assim, uma dificuldade dele de se aceitar, de saber quem sou eu. Sim. Mas como assim? Sou casado, mas eu... É. Entendeu? Acho que... Então, teve, assim, um processo muito difícil, muito doloroso de nós dois, de ele tentar questionar, falar, mas quem eu sou? Claro. Que eu sou? E é óbvio que eu via essa amizade. Uma reviravolta. E eu via essa amizade. E, assim, não é que eu desconfiasse, mas eu percebia, sabe? Eu acho que, assim, as pessoas... Mulher quando... sabe. Então, quando as pessoas estão apaixonadas, elas não têm jeito. Dá pra ver. Fica estampado. Quando chega pra então, aquele sorriso. E, assim, a vontade de estar lá. E isso, ao mesmo tempo que me machucava, porque eu sabia que eu tava perdendo meu marido... eu via o quanto ele estava feliz com tudo isso. Era assim, uma alegria que, sabe, o Rogério é muito eufórico, então ele transbordava isso. Então, então quando eu falo assim, você desconfiava, eu acho que a gente percebe que tinha uma sensação, alguma coisa, uma sensação. E assim, era uma sensação assim, tô perdendo, Renata. Renata, mas você está perdendo, só que não, né? Porque eu fiquei sabendo que vocês moram todos juntos. Como assim, Renata? Me explica. Então, foi assim, nós nos separamos agora. Foi em novembro do ano passado. E depois que a gente se separou, logicamente, eu vou procurar um lugar para ficar. Aí coincidiu com a saída do Sérgio da igreja. Sim. E aí, nós vamos procurar um lugar para ficar, vamos procurar ele ficar... E assim, eu me vi numa situação que nós moramos numa casa lá, uma casa grande. Grande. Que eles iam morar num apartamento, eu ia... Perder o seu melhor amigo e marido e o contato, né? Assim, eu ia estar sozinha com meu filho, minha filha, ela faz faculdade fora. Quer dizer, eu me vi numa situação, eu falei, por quê? Não tem por que eu ficar... É lógico que... Não existe uma animosidade, né? Então, as pessoas às vezes falam assim, nossa, mas você consegue dizer que foi fácil? Não foi. Mas eu acho que eu estava até falando para a Suzy, seria muito mais difícil a ruptura... Do amigo também. Da pessoa, do que eu conviver com os dois, entendeu?